Só pano caro na veste. A vista cartão sem limite. Joia, joia, nós investe. Se quer ser, eu admite. Eles correm atrás. Mesmo cansado, tô rápido. Ela sempre vem atrás. Charles Santos vai tá chato. Um pouco mais enjoado. Salve, salve, rapaziada. Tudo tranquilo com vocês? Aqui quem fala é Charles Santos. Esse som que passou no começo é meu último videoclipe. Então o que eu vou pedir pra você que tá assistindo? Vai lá, mano. Deixa um comentário, deixa um like. Vamos bater 100 mil nesse clipe. Que o bagulho tá doido e tá de verdade. E é isso, mano. Fortaleçam a gente nessa cena, certo? E além disso, eu tô mandando um salve pra quem me segue no Instagram, tá ligado? Se você é meu inscrito e ainda não me segue no Instagram, se você me seguir, você vai receber um salve aqui no canal, certo? Então eu já queria mandar um salve aqui pras pessoas que me seguiram no Instagram. Um salve aí pro Luan Enderwell, pro Guilherme Feitosa e pra finalizar, pro João Pedro Assunção. Se você quiser receber um salve aqui no canal, só basta me seguir no Instagram, CharlesM02, que eu vou tá mandando pra você, certo? Da melhor forma. E o vídeo de hoje é um tema bastante triste, que é o quê, mano? De Fidelis acabou sofrendo racismo novamente, mano. Foi num bar, um bagulho muito triste, mano, que aconteceu. Eu vou estar botando os stories aqui que ele desabafou isso, pra vocês darem uma olhada. Rapaziada, é o seguinte. Aconteceu uma situação agora muito, muito foda, tá ligado? Eu acho que vocês já imaginam o que que é. Mais um ato de racismo que eu acabei de sofrer. No Estadão, aqui em São Paulo, no centro de São Paulo, no restaurante chamado Estadão. Eu estava com os meus amigos, com a minha irmã, com a amiga dela e com o Ícaro. E a gente saiu, eu fui ver o Caveirinha. E a gente saiu de lá, do lugar, e a gente foi comer. Eu fui levar a minha irmã para comer, porque fazia muito tempo que eu não via ela. Que eu não a via. E a gente chegou na porra do restaurante do Estadão e a gente já foi muito mal recepcionado, tá ligado? A gente entrou lá dentro, três pretos, entramos lá dentro e o cara já falou muita bosta, tá ligado? Já atendeu a gente muito indiferente, perguntando já o que a gente queria. Ah, o que vocês vão querer? Vão querer pernil? Vão querer não sei o quê? Nem esperou, tá ligado? A abordagem foi totalmente desnecessária, totalmente diferente do que deveria ser, tá ligado? E aí a gente lá, escolhendo o nosso bagulho pra comer, ninguém ofereceu lugar pra sentar, né, tá ligado? Ninguém ofereceu porra nenhuma, e a gente escolhendo o nosso bagulho pra comer, só isso que a gente queria, escolher o nosso bagulho pra comer. E a gente escolhendo, as meninas sentaram, tinha dois lugares lá vago, as meninas sentaram, e eu e o Ícaro ficamos em pé. Nisso que a gente ficou em pé, a gente ficou esperando o lugar pra gente poder sentar, né? Que é normal, a gente quer comer sentado. E aí chegou um grupo de brancos, né, ali. Um grupo de brancos. E aí, na real, liberou uns lugares, liberou quatro lugares. E a gente levantou de onde a gente tava, né? Só, como só tava as meninas sentadas, elas levantaram pra gente ir pro lugar que tinha mais lugares pra todo mundo sentar junto. Nisso, tinha um mano branco sentado em um banco só. E três bancos vazios. Quando a minha irmã foi sentar na porra do banco, o cara já segurou ela. Já tá errado, já tocou nela. E falou, não, você não vai sentar aqui, porque o lugar está guardado. E aí ele falou isso, ele falou, você não vai sentar aqui porque o lugar já está vago. E eu, na hora que eu vi aquilo, eu já fui direto nele. Eu falei, vago por quê? Você pagou? Não tô entendendo por que tá vago. Você pagou pra eles guardarem pra você? Você acabou de chegar, amigo, né? Em pé ali faz mó tempão. Aí o cara falou, não, eu paguei. Falei, mano, você pagou aonde, mano? Não existe pagar lugar, não existe pagar pra reservar um lugar. Vocês acabaram de chegar, mano. É impossível, vocês acabaram de chegar. A gente tá aqui há mó tempão, mano, esperando pra sentar. Vocês literalmente acabaram de chegar. E aí o cara do restaurante, em vez de... E o cara que serviu a gente, inclusive, em vez de concordar com nós e falar, não, realmente, eles estavam há muito tempo esperando, não. O cara falou, é, mano, ele pagou. Aí eu fiquei, caralho, agora pronto. Agora pronto, agora se paga pra reservar um lugar no restaurante. O cara acabou de chegar, como que ele pagou? Como que ele pagou? Aí os caras falaram, não, mas é que eu já sentei aqui, então eu já sentei em um, os outros vai sentar também. E aí ele ficou segurando a minha irmã, mano. Nisso eu fui pra cima dele, né? Mas como eu sou uma pessoa sensata, né, mano? Eu tenho que ser sensato. Essas horas você tem que ser sensato. Porque quando você é preto, amigo, e você tá no espaço de um branco, tá ligado? O bagulho fica louco.
pra vocês. Se eu tocasse em um deles ali, pode ter certeza que eu ia ser linchado pelos outros. Entendeu? Mas eu já pensei rápido. Eu falei, mano, demorou. Já que é pra fazer, já que é pra fazer acontecer, então não vou me calar, não. Eu comecei a gritar, mano. Tá ligado? Eu comecei a mandar o mano tomar no cu, sim, no Estadão. Tá? Pra quem quer saber onde é que foi, no Estadão, no centro de São Paulo, ali perto do Anhangabaú, entendeu? No restaurante ali, Estadão. E aí eu comecei a falar pro mano. Falei, mano, vocês são brancos. Aí eu comecei a gritar lá falando assim, por que que ele pode exercer? Ele acha que ele tem mais dinheiro na conta que eu? Ele acha que ele tem mais dinheiro que eu? Vocês acham que eu não vou pagar essa porra aqui? Inclusive já estava pago os nossos lanches, tá ligado? Vocês acham que eu não tenho dinheiro pra pagar essa porra aqui? Também tenho, mano. Por que que eles não podem ficar em pé? Eles não podem esperar também? Tá ligado? Porque eles são brancos. Aí o cara, né, o grupo de branco que tinha um preto, inclusive, e o preto veio querer tirar com nós, o cara olha pra minha cara e fala assim, tá vendo? O racista é o preto. Olha só que eu vi. Na frente de todo mundo. Racista é o preto. Foi isso que ele falou. Com essas palavras. Racista é o preto. E aí todo mundo ficou me olhando, tinha um casal ali que ficou debochando pra caralho, dando risada, aí eu estourei, tá ligado, mano? E aí foi a hora que eu estourei, já quis ir pra cima do cara, o cara já levantou, já quis ir pra cima do cara, e aí ninguém deixou, e aí eu tô fazendo esse snap pra alertar vocês, o Estadão de São Paulo, que eu acho que só tem essa porra aqui em São Paulo, o Estadão é um lugar racista, eu sofri um ato de racismo no Estadão. Tá? Pra quem quer saber, pra quem gosta de comer nesse lugar, eu gostava pra caralho de comer nesse lugar, inclusive. E eu acho que você colocou errado, mano. Tá, agora tá certo. Eu gostava muito de comer nesse lugar, inclusive. Eu comia sempre lá, o segurança até me reconheceu, viu quem era eu ali, veio tentar acalmar as ideias e tal, mas não valeu a pena, tá? E é isso. Muito obrigado, Estadão. É um lixo. Atendimento de vocês é uma bosta, tá? Vocês foram um bosta com a gente, entendeu, mano? E é isso. Só pra alertar vocês o que aconteceu. E eu não vou ficar quieto, tá? Enquanto isso aconteceu, eu não vou ficar quieto. Fiz o maior escândalo mesmo. Minha vontade era de ter quebrado tudo aquela porra lá. Sair sem terminar de comer. Porque, mano, se eu continuasse ali, o bagulho ia ficar louco, entendeu, mano? Então é isso. Tá aí, eu vou tentar marcar o Instagram deles aqui e pra vocês saberem o que aconteceu, tá? Pra vocês saberem onde é que é e onde fica, valeu? Tamo junto, rapaziada. Eu estou totalmente sóbrio, porque vai ter algumas pessoas que vai falar que eu tô louco, né? Porque pela hora que é, mas eu não bebi absolutamente nada. Estou totalmente sóbrio, eu sei o que eu tô falando e eu sei o que aconteceu, ok? É isso, Defidelis. E eu vou falar agora o que eu penso sobre esse assunto. Foi ridícula, mano, a atitude dos manos do bar, tá ligado? Porra, olha quanto tempo passou, mano. Passou muito tempo já. A sociedade tá evoluindo pra caralho pra chegar, tipo, com atitude racista assim, tá ligado? Racismo é um bagulho que existe pra caralho ainda hoje, tá ligado? Existe muito racismo velado também, que a pessoa é racista. Só que, tipo, é um bagulho assim que ela é meio escondido, pá, tá ligado? Muitas vezes ela nem sabe que ela tá sendo racista, mas tá sendo, mano, porra. E o Defidelis tá certo, mano. Ele tem que fazer isso mesmo, tá ligado? Não pode ficar calado perante essa situação. E quem, tipo, tá assistindo e vê que tá ocorrendo um ato de racismo ali e não fazer nada, também tá contribuindo pra essa parada, tá ligado? Quando tu vê alguém sendo racista, mano, não pode passar pano, tá ligado? Tem que passar a visão ou até mesmo denunciar, tá ligado? Ridículo o que fizeram o Defidelis passar ali com a família dele, tá ligado? E como vocês viram, ele não tava mal arrumado, não foi um bagulho que, tipo assim, julgaram ele pelo estereótipo, tá ligado? Não, mano, foi racismo mesmo, por causa da cor da pele, tá ligado? E eu achei interessantíssimo esse fato dele não ficar calado, tá ligado? Se você que é negro e sofre racismo, mano, você não pode ficar calado perante essa situação, tá ligado? Não pode, mano. Porque é foda essas fitas, mano. Às vezes tu pega, vai no mercado com uma mochila, sei lá, bota o bonezinho pra frente ali, com uma mochila, tá ligado? Mochila da escola, mano. E o segurança começa a seguir achando que tu vai roubar, tá ligado? Vários bagulho nojento assim, mano. É foda, mano. Shopping, mesma fita, tá ligado? Chega até ser zoado, tá ligado? Eu queria saber agora da opinião de vocês, mano. Comenta aí o que tu acha sobre essa situação de racismo no Brasil e tal. Comenta aí que eu quero saber. Mano, pra mim é um bagulho muito triste, tá ligado? É muito triste, mano. Porra, vendo os stories ali na hora, mano, parece que não dá nem pra acreditar numa situação dessa, tá ligado? Tu vê, tipo,
Mano, como pode uma pessoa ser assim, tá ligado, mano? Isso que é foda, tá ligado? Então é isso, família. Eu espero que vocês que assistiram esse vídeo tenham curtido. Se você viu o vídeo até aqui e gostou, mano, deixa o like, me segue no Instagram, CharlesMCW2, se inscreve no canal, ativa as notificações e não esquece de compartilhar esse vídeo pra geral. Tamo junto, família!